uma alteração. E o Brasil parte a bola virada com o Willian. E nessa briga pessoal de vaga de posição do Oscar e do Willian, se o Oscar não foi tão bem no primeiro tempo, o Willian também não entrou essas coisas todas no segundo, não. Já já o Ronaldo fala. Lá vem o time da Sérvia, cruzamento! Susto, como diz o Ronaldo, será a Copa do Mundo, o susto é grande. A seleção brasileira não teve uma boa atuação no geral, muita ansiedade, todo mundo querendo carregar a bola. Não houve tranquilidade na hora de atrair o adversário para um lado, para depois levar a bola para o outro. Eu acho que então tem muito que conversar esses dias para a estreia da Copa do Mundo. Já faz parte da ansiedade de estreia, Casagrande. Vamos esperar o cruzamento, o escanteio, tivemos uma alteração, saiu o goleiro Stojkovic, é isso, Mauro? Daqui a pouco o Mauro fala, porque vem bola na área brasileira, aí vem o cruzamento. Aqui de cabeça, foi lá em cima. É isso mesmo, entrou o Lukaku, tem 2,13 metros. Não à toa, é uma região boa no basquete lá, né? Já era Yugoslávia, Croácia. 2,3. Usado por todos os países, estavam Sérvia, Croácia, Bósnia, Montenegro, Macedônia, Eslovênia. A Yugoslávia é uma grande escola do basquetebol, com medalhas olímpicas, com títulos mundiais. Casagrande, você também concorda que a seleção não fez uma apresentação? E eu repito a pergunta para você, será que já faz parte da ansiedade da estreia? Eu acho que já faz parte da ansiedade da estreia, correr muito com a bola, como o Ronaldo falou, não teve aproximação, é um time muito longo. Em relação ao Oscar e o Willian, eu acho que não se decidiu nada, na minha opinião, ele sai jogando com o Oscar na semana que vem, mas o Willian está ali de pronto. Caso o Oscar não vá bem no primeiro tempo, como não foi hoje na partida, ele tem essa alteração na manga. Mas eu acho que o Oscar sai titular na Copa do Mundo. Tenho a tendência a pensar a mesma coisa. O que você acha, Ronaldo? Eu concordo plenamente com o Carlos. Eu vou pedir ou não? Oscar Willian, 3 minutos de diferença. Oscar primeiro, Willian depois. Os velhos 3 minutos. O juiz é assim, quando não tem nada no primeiro tempo, ele dá 1 minuto. Quando tem um monte de operação do segundo, ele dá 3 minutos. Faz a parte dele. Aí vai tocando a bola o time brasileiro. Menos de uma semana para as emoções da Copa do Mundo. Brasil e Croácia na próxima quinta-feira. Todos lá, curtindo, torcendo, sofrendo, por que não? E aí vai o jogo. A torcida está na tela, né? Tem que jogar até o finalzinho buscando gol. O time está certo. Nós estamos aí com 46, ele prometeu o jogo até 48, 1-0, a vitória é importante, leva moral. O Michael ficou sentindo agora um pouquinho ali. E levou a mão na coxa. Uma tocada, qualquer coisa, levou a mão na coxa. Muito forte, mas levou a mão na parte posterior da coxa direita. Eu acho que foi ali uma pancada mesmo. Aí o Mário, foi pancada mesmo. Jogou pra área. O gigante aqui. Foi lá para fazer a defesa, podia ser o segundo gol brasileiro. Belíssima defesa. Olha o cruzamento, olha o jogo. Muito bom de cabeça. Voltou a cabeçada. A defesa do Lukaku. Já vai terminar o jogo. Já olhou o cronômetro no ar do Paraguai. Vitória brasileira. E agora é Copa do Mundo. Treinamentos finais. Contagem regressiva. Coração batendo mais forte. Quinta-feira, Brasil e Croácia. Abertura da Copa do Mundo no Brasil. Depois de 64 anos. Olha o time da Sérvia, tem que tirar essa bola. Chuta para qualquer lado. O juiz já está olhando o cronômetro, mas foi mais para frente. Ele prefere o toque no meio. Sai jogando o time brasileiro. O jogo.
Fernandinho, botou na frente. Insiste o Brasil. Briga pela bola, isso é bacana, brigar até o último lance. O juiz vai terminar. No que essa bola viajar na intermediária por ali, ele termina. É assim que o árbitro gosta de terminar, no meio do campo. A bola chegou no meio do campo. Ele olhou o cronômetro. Ergueu o braço, o juiz viu. Não existe uma bola no meio do campo para terminar o jogo. Final do jogo do Morumbi. 1 para o Brasil, 0 para a Sérvia. A não ser os dois goleiros reservas, todos os outros jogadores participaram desses 2 jogos. Um gol de centroavante, um gol de raça, de vontade, de oportunismo do